Por várias questões, o modelo animal ele não se apresenta o melhor modelo. Por questões éticas, por sofrimento animal. Imaginem vocês que não faz sentido um animal sofrer em nome da beleza. Por questões econômicas e por questões de qualidade da ciência. Alguns modelos, algumas situações, o modelo in vitro ele tem capacidade superior do que o modelo animal para prever se um produto vai ser tóxico ou não para o meio ambiente ou para a saúde humana. Bom, se um produto vai causar alergia ou não, nós precisamos medir isso para evitar o sofrimento das pessoas, de crianças, de idosos com produtos que são potencialmente alergênicos. Então, nós podemos medir se esse produto vai ser alergênico ou não no laboratório in vitro. Nós podemos pegar proteínas conhecidas da pele humana e colocar na presença desse produto, dessa substância teste, e se essa substância teste diminuir a quantidade de proteína, isso é indicativo que esse produto ele vai ser tóxico ou vai ser alergênico. Nós temos no laboratório uma gama enorme de células de tecidos humanos. São células que a gente são provenientes de banco de células. E nós podemos utilizar essas células para verificar se uma substância vai ser tóxica, por exemplo, para peles, eu utilizo uma célula da pele, eu posso utilizar uma célula do fígado para verificar se a substância vai ser tóxica para o fígado, eu posso usar uma célula, células do sistema imunológico para saber se a substância vai causar alergia, vai causar asma ou não, células do pulmão, do tecido pulmonar, para saber se a substância vai ser tóxica para o pulmão ou não. Então nós temos uma gama enorme de células. E essas células nós podemos transformá-las em tecido, fazer as células crescerem até se transformar num tecido e usar esse tecido como uma ferramenta para testar a toxicidade de novos produtos, como medicamentos, como cosméticos, como detergentes, como tinta de cabelo, enfim, tudo aquilo que nós usamos no nosso dia a dia tem que ser testado e para isso a nossa proposta é usar métodos e modelos que não utilizem o modelo animal. Para cada pergunta, eu tenho um teste específico. Se eu quero saber se uma tintura de cabelo ela causa alergias, eu vou pegar umas células que vai me responder, uma célula do sistema imunológico, aí eu coloco essa célula do sistema imunológico em contato com a tintura de cabelo e coloco num ambiente que é um ambiente muito próximo do que nós temos no nosso organismo, que é um ambiente a 37 graus, com oxigênio e com CO2, e que tenha umidade. Então, esse ambiente imita aquilo que nós temos no nosso organismo e aí, se essa célula ela é ativada ou não pelo produto, isso vai me responder se ela vai ser alergênica ou não. Bom, o que nós acreditamos é que nós estamos avançando, estamos trabalhando muito para que novos modelos surjam e esses modelos possam atender a todas as demandas do processo de desenvolvimento de um novo produto farmacêutico, seja ele um medicamento, seja ele uma vacina, seja ele um cosmético. É que em todas as etapas, no futuro, nós possamos realizar métodos melhores, com maior qualidade e sem o sofrimento dos animais.